Será que é uma saída traseira? Na entrada dessa curva, velho, vai se fuder. Só pista de alta. Só curva de alta, quer dizer. Troca de marcha, bosta. Em vez de eu reduzir duas, reduziu só uma.
Sua BM, velho. Faz parte, né, galera? Quem não acelera não cai. E é nóis, tamo junto. Aquele abraço, até o próximo vídeo.